Começar a aula da Pituca, né? Vocês não percam, gente, as explicações, porque no decorrer do vídeo vai ter várias dicas, tá? Então vocês não pulem, porque é muito importante vocês não pular, porque senão vocês podem perder uma dica onde é importante, viu? Então vamos para a aula da Pituca, que vocês viram aí na foto. É muito importante para vocês que trabalham com flores, vocês ter massa de biscuit, né? A massa de biscuit antigamente a gente já fazia, tem vídeo aí que ensina a fazer, né? Com cola branca, com maisena, com limão, com vinagre. Mas aí você tem de providenciar esses produtos todinho, gente. Além de dar o trabalho para fazer, porque ele é muito bom quando você faz ele no forno micro-ondas, ele no fogão não é muito legal não. Já vende essa massa pronta. Agora, se você morar numa cidade que não vende essa massa de biscuit pronta, aí você vai lá no canal do YouTube que tem ensinando a fazer a massa, tá bom? Tem vários vídeos ensinando a fazer de maneira diferente. E a cidade grande compensa mais você comprar a massa. 1 quilo de massa de biscuit é barato, tá? Então eu tenho essa massa aqui, olha, já fazia tempo, eu coloco ela na geladeira, né? Você, quando vai guardar ela, você amassa bem aqui, olha, isso aqui já é uma dica importante, tá? Olha, você amassa ela bem assim, você dá um banho de creme, você passa creme, que eu vou trabalhar com creme, vocês vão ver. E você enrola numa sacola plástica assim e pode guardar na geladeira na parte de baixo, que ela dura muito. Quando você for trabalhar com ela, se ela tiver dura, você vai colocar cola branca, vai colocando cola branca e creme, né? Assim como eu vou colocar nessa daqui, olha, pode ser qualquer creme, né? Você coloca creme e vai mexendo com ela, sovando ela, que ela volta de novo a ficar mole no ponto que você quer trabalhar. Eu vou ficar falando muito, gente, porque vocês não trabalham com massa de biscuit e a massa de biscuit tem todo o seu segredo para você trabalhar corretamente com ele. Essa massa aqui ela tá um pouquinho dura, como eu já falei para vocês, porque ela estava guardada. Então, vocês me desculpem aí eu ficar falando tanto, porque eu tenho de primeiro explicar para vocês os detalhezinhos para vocês poderem entender, ok? Então, por exemplo, eu tenho uma massa aqui vermelha, pronta. Eu tenho, ó, veja que essa massa tá dura aqui, não presta. Eu tenho aqui a amarela, tá certo? Então, como é que eu vou fazer? Olha, gente, a massa, quando vocês forem comprar, vocês procuram comprar ela branca ou incolor, tá certo? A massa vem assim. Essa massa aqui é uma massa que já fazia dias que eu tinha aqui, eu guardo ela na geladeira. Ela estava um pouco dura, mas aí eu amoleci ela com cola e creme. Veja que ela está até esticando muito, que ela não estica muito nessa massa, tá? Quando ela está nova. Para você pintar essa massa, você compra, não compra ela de cor, porque senão você só vai ficar com a opção de cor. Então você compra ela, como eu já falei, branca ou incolor. Para pintar, veja bem, você pode usar essa tinta aqui, porque tem ela a óleo e ela sem ser a óleo. Então você compra dessa bisnaga, dessa tinta sem ser a óleo, a cor desejada, que você pode pintar a massa de biscuit, ou você pode pintar ela também com a tinta para tecido, que vocês trabalham com EVA, como também vocês podem pintar com essas bisnagas aqui, dessas tintas aqui que eu usei, que tem alguns vídeos ensinando, que você compra em casa de construção. Então, por exemplo, olha, se eu fosse fazer aqui, é um laranja, né? Então tá aqui, olha. Então, se fosse fazer um laranja, eu vou pintar um pouquinho aqui só para vocês verem. E essa minha massa, como ela tá um pouco meio dura e a tinta ela é líquida, então vai melhorar mais ainda a massa. Olha aqui, olha, colocou as gotinhas aqui de laranja. Aí o que é que eu vou fazer? Vou ficar manipulando aqui a massa para pintar. Tá vendo como ela pinta legal? Agora, quando a sua massa ela tá mole demais, né? Às vezes você compra ela nova, ela tá mole, então é bom você usar essa tinta mais porosa, que não seja nem tão líquida, né? No caso dessa primeira que eu mostrei, ou então a tinta para tecido, tá? Aí quando você estiver misturando a massa assim com a tinta, ela vai querer ficar grudando na mão. Vocês não se preocupa que depois volta ao normal. Qualquer coisa, você coloca um cremezinho aqui na mão, olha, creme, pode ser qualquer creme, tá? Qualquer tipo de creme, olha, tá? Você passa o creme na mão e você vai trabalhando aqui, tá dando a cor da massa. Você vê que a massa já tá laranja. Então você mistura a quantidade de massa que você quer com esses tipos de tinta que eu falei, para poder em seguida vocês fazer o trabalho. A dica, gente, que é muito importante aqui é para vocês, quando vocês terminar de pintar, vocês têm que ficar sabendo que essa cor ela escurece 3 vezes. Tá? 3 vezes do tanto que ela tá. Então, se você deixou um amarelo claro, fique sabendo que quando ela secar, ela vai ficar mais escura de 2 a 3 vezes da cor que está, ok?
Então, se você achou o seu amarelo ou o seu laranja muito claro, fique tranquila que quando ela secar, ela vai escurecer mais de 2 a 3 vezes. Aí, qual é o tempo para ela endurecer? É mais ou menos, se você colocar no sol um dia, ela já está dura já, viu? Olha aqui, ó. Pronto, a massa já está pintada. Agora a gente pode manipular, trabalhar com ela para fazer os trabalhos que a gente quer, seja ele qual for, tá bom? Então, para pintar a massa, é esse processo. Vocês viram na foto? Ela está aqui, olha, essa aqui é uma pituca grande que eu fiz, ela está com vermelho com essas partes amarelas. Essa parte amarela aqui, gente, está em alto relevo, tá certo? Está em alto relevo. Isso aqui não é pintado, né? E o tamanhozinho, você faz o tamanho que quer. Ó, a bolinha pequena, tá certo? Então, por exemplo, como é que a gente faz? A gente, para fazer essa pituca, a gente primeiro vai pegar um pedacinho de massa. A gente tem de primeiro fazer uma bola com a massa, né? Olha, a gente vai fazer uma bolazinha, então você fica mexendo com ela aqui para fazer a bola. Olha, fazer a bola para deixar ela toda unidazinha, tá vendo? Olha aqui, ó. Ela fez a bolinha aqui, olha, você percebeu que ela tá toda unida, você vai fazer o modelo de uma coxinha, né? Essas coxinhas que a gente come nas lanchonetes, né? Então, olha, você fez o modelo de uma coxinha, é só no dedo aqui assim, olha, botou aqui, olha, você vai circulando e ao mesmo tempo apertando para ela ficar um pouco bicuda. Olha, tipo uma coxinha mesmo, tá vendo? Olha aqui, ó. É isso aqui. Fez isso aqui, agora a gente vai trabalhar com a massa amarela para fazer o detalhe, tá? Eu vou trabalhar com pouquinha massa aqui, eu tô trabalhando com pouca. Massa, quando você está trabalhando, você nunca deixa ela assim. Olha aqui, por exemplo, você puxou aqui. Quando você puxa, fica essa parte fina. Se você deixa lá, ela levando o vento, isso aqui resseca. Então, você nunca deixa. Você sempre, quando tirar o pedacinho, você une a massa, enrola ela no saquinho plástico e deixa lá. Tá certo? Olha aqui, vamos lá. Então, eu peguei aqui essa parte aqui da massa amarela. Procuro unir uma na outra. Como eu vou trabalhar com essa massa diferente, ó, eu já não vou fazer uma bola. Eu vou tentar abrir ela. Eu vou usar aqui um cano de PVC. Aqui, olha, para abrir, olha, olha, você vem para cá. Aí ela não vai levantar, porque é pouquinha massa. Se você for levantar aqui, vai amassar. Então você vai usar, se você tiver um cartão telefônico, você usa. Aqui eu vou usar a identidade aqui, que eu estou sem cartão telefônico. Mas como é pouquinha massa, você abre para lá, para cá e levanta com alguma coisa fina que você tem aí, olha. Tô para cá, aí você abre para cá, para cá. Olha, é isso aqui. Pronto. Tá vendo aqui, gente? Feito isso aqui, o que é que a gente vai fazer? Aí você vai dizer, ah, mas isso aqui dá muito trabalho. Dá não, gente. Não dá trabalho não. É porque eu tô fazendo vagarosamente para vocês entenderem, para vocês aprender. Rapidinho você faz 40, 50 pituca dessa, você vai economizar o máximo. Porque o pacote de uma pituca dessa aqui é de 5 a 6 reais, tá? Com as 30 ou 50. Então veja bem o tanto que você vai economizar, ok? Então eu já fiz a coxinha, né? Que vocês viram, tá certo? Aí aqui o que é que eu vou fazer? Eu vou cortar pedaços assim, tá? Que sempre tem a ponta. Eu procuro cortar pedaços daqui que tem a ponta, tá certo? Não precisa usar o mesmo padrão, tá? Olha, você pode fazer uma curvinha assim, mas sempre que deixe uma pontinha. Por quê? Vocês vão entender. Olha, vários pedacinhos. Você faz vários pedacinhos, porque você vai pegar aqui a cola branca. Opa, só um pouquinho de cola branca aqui. Você vai pegar um arame. Veja bem, tá aqui, a coxinha. Você vai pegar o pedacinho, veja bem, esse pedacinho aqui, ele não tem nenhum padrão. Eu cortei ele, deixando só um biquinho, tá, ok? E essa parte, como eu sei que vai ficar, tá maior do que a coxinha, eu vou cortar ele aqui embaixo, aqui, olha. Tá certo? Cortei aqui, pego isso aqui, olha. Se você, aí vou passar a cola aqui, gente, olha. Se você encontrar uma maneira mais fácil de fazer, gente, vocês fazem, tá certo? Essa aqui foi a maneira que eu encontrei de fazer, mas se você achar uma maneira mais fácil, você faz. Então você vai pegar aqui, olha, e vai colocar aqui. Olha, colocou aqui em cima, sobrou aqui, não tem problema. Você
Você vem aqui e corta de novo aqui, ó. Aí o que você vai fazer? Você vai só unir essa massa amarela na massa vermelha. Olha, colocada a primeira etapa, tá vendo aqui, olha, porque é pequenininho, gente, dá um pouquinho de trabalho de mostrar, olha. Coloquei a primeira etapa aqui, coloquei ela meia torta, tá certo? Aí eu vou colocar a segunda. Veja que, como eu falei para vocês, eu não faço nenhum padrão aqui da parte que eu estou colocando. Pode ser o modelo de uma bandeirinha, pode ser só um quadradozinho, mas que tenha uma ponta, porque essa ponta é a parte que vai ficar de cima. Passei um pouquinho de cola aqui, olha. Olha, passei um pouquinho de cola, certo? Olha aqui, ó. Aí eu vou colocar outro aqui, olha. Deixando aparecer a parte vermelha, eu posso colocar até meio torto assim, olha, do jeito que tá aqui. Não tem um padrão, nenhuma sequência aqui em cima. Olha aqui, ó. Tá? Olha. Aqui passou muito, eu corto, olha. Isso aqui, gente, depois que você pega a prática, você faz rápido, né? Como eu tô falando para você, porque é um trabalho delicado, tá certo? Isso aqui é diferente, um trabalho de flor, mas que fica um trabalho muito bonito e é muito gostoso trabalhar com biscuit. Então, você pode fazer esses modelozinhos, pode fazer outros modelos, você pode fazer até pistilo e... Opa, tá aqui. Aqui, a sua cola. Você pode fazer a cor que você quiser, aqui eu estou fazendo vermelho com amarelo, mas você pode brincar do jeito que você quiser. Olha, esse aqui eu já coloquei um pouco mais largo, olha, é só unir bem aqui a massa amarela na vermelha, aqui embaixo, toda vez que você sobrar, você corta essas partezinhas tudinho, gente, que está sobrando, você aproveita. Pronto, aqui está feito um modelo, olha, tá vendo? Aí aqui ficou, você pode achatar um pouco aqui embaixo, tá? Olha, pode até modelar de novo aqui a coxinha. Olha aqui, ó. Ficou um modelo. Até uniu aqui um no outro aqui, mas não tem problema. É um modelo diferente. Tá aqui, ó. Certo? E os modelos você pode brincar do jeito que você quiser. Você vai pegar o arame. Você vai pegar o arame. Você não precisa de um pedaço muito grande. Eu corto aqui o arame no meio. Esse arame que a gente enrola cabinho. Passo aqui na cola, olha. Passei aqui na cola. Veja. Aí, olha, aqui por baixo eu venho, enfim, aqui, olha, ó, tá aqui, tá certo? Esse aqui é um modelo. Se eu for fazer outro, vai ser do mesmo jeito, já eu posso fazer de outro modelo. Então, tá aqui feito a pitucazinha. Depois a gente vai terminar com o banho, para você ver, essa daqui, ela tem um brilho, olha. Você pode ver que ela tem um brilho, por quê? Porque isso aqui eu banhei no verniz, no liquid brilho, aquele que sempre eu ensino aí nos vídeos, ou na cola branca. Você pode mergulhar na cola branca, que ele fica impermeabilizado e dá um brilho mais legal na pituca ou no pistilo. Ou então você pode deixar ele natural, aí é uma escolha sua, tá certo? Então eu vou fazer agora uma invertida, né? Olha, a massazinha a gente aproveita aqui. Eu vou fazer uma ao contrário para vocês verem. Eu vou fazer o amarelo, tá certo? Olha, o mesmo processo, faz primeiro. Eu vou fazer até uma pimenta. Pronto, uma pimenta desse jeito, viu? Agora já é outro modelo, olha aqui, ó. Primeira preocupação, unir bem a massa uma na outra. Pronto, olha, dica. Você tem que unir bem a massa uma na outra, é assim que se trabalha com o biscuit. Olha aqui, ó. Você percebeu que uniu, aí você vai dar o modelado que você quer. Eu agora não vou fazer o modelo de uma coxinha, vou fazer uma pimenta. Então, o que é que eu tenho que fazer? Afinar mais aqui. Esses modelozinhos você pode usar em miolo para flores, você pode fazer vários para fazer hastes, né? No arame 18, para você enfeitar o seu arranjo com essas pimentazinhas, né? Então, tá aqui, olha, modelo aqui diferente de uma coxinha. Ele fica mais fino, fica parecendo uma pimenta, ok? Tá aqui, ó. Esse aqui já é outro modelo, além da pituca. E agora eu vou fazer o mesmo processo com a massa vermelha. Veja que aqui eu estou trabalhando com pouquinho, né? Não estou trabalhando com muita massa. Então, olha, aqui o mesmo processo, eu procuro unir, né? Posso fazer uma bolinha aqui. E aqui eu vou com o cano. Ah, não tem um cano. Pega um pincel, gente, redondo e abra a massa. É o mesmo processo aqui. Vai para lá, para cá, certo? Olha, roda para lá, roda para cá. Se ela começar a pregar na matéria-prima que você está trabalhando, no cano que for,
pode passar creme, passa o cremezinho, que aí ele não cola. Olha, vem para cá. Aí como a massa é fininha e é pouquinha, a mesma coisa, um cartão ou alguma coisinha dura para você levantar a massa. Não adianta você pegar aqui e puxar, que você toda vez vai ficar deformando a massa. Então o biscuit sempre tem esse cuidado para trabalhar com ele, gente. Aqui já é outra, já é outro segmento, né? Não é flor de EVA, é biscuit. Mas sempre é bom o aluno ter biscuit em casa para você ajudar a fazer os seus trabalhos de arranjo, porque você usa biscuit em muita coisa para compensar o seu andamento no seu trabalho. Pronto. Afinei a massa aqui, olha, bem fininha. Gente, essa espessura aqui, quero poder dizer para vocês, é a espessura mais fina do que um cartão de banco, tá? Bem fininho mesmo, que é para você fazer a parte de cima, né? Então vamos lá, vamos recortar aqui. Agora eu vou cortar diferente para vocês entenderem. Eu vou cortar o tipo modelo de uma bandeirinha aqui, né? Então olha, eu corto para cá, aí venho para cá, olha, tirei aqui uma partezinha, outra aqui, aqui. Eu posso fazer um maior, outro menor, tá? Olha, tirei outro aqui e vou cortar outro aqui. Três, sempre três, tá? Olha aqui, ó. Agora vamos colocar aqui, vamos passar, olha aqui, pimenta amarela. Agora foi ao contrário. Vocês tenham paciência, gente, não fique pulando, porque as explicações são muito importantes, tá? Não esqueça de fazer algum comentário, pode ser qualquer comentário, se gostou, tá? Foi legal, gostei, porque esses comentários é muito importante para o YouTube e é importante também para a gente, viu? Então, os comentários contam muito. Então, você está assistindo, não custa fazer um comentário, né? Eu gostei e tal, que é bom. Curte lá, faz, dá uma curtida também, dá um like lá. Esse é o pagamento que vocês dão para a gente, gente. É vocês fazer qualquer comentário e vocês dar o like, né? Então, vamos lá, olha. Aqui está a pimenta. Eu coloco aqui, olha. Ela já une bem. Já une bem. Corto aqui embaixo para não ficar orelha aparecendo, essas orelhas aqui, olha, ela une já. Se eu quiser deixar ela reta, eu deixo. Se eu quiser deixar ela assim, olha, meia torta também, fica um designzinho diferente, tá? Vou colocar outra. Essa outra aqui já tá o corte de outra maneira, já tá mais fino, né? E pode ser até menor. Eu vou até cortar menor para vocês verem. Então aqui a criatividade fica por conta de vocês, tá? Aqui eu tô ensinando desta forma, mas aí vocês fazem do jeito que vocês quiserem, o modelo que vocês quiserem. Olha aqui, ó. Então eu venho aqui, olha, esse aqui é menor, olha, coloco aqui, aperto bem para unir bem aqui, aqui, vou colocar o outro, esse outro aqui já está mais largo, tirar mais um pedacinho aqui, passo a cola, aí venho para cá. Esse aqui, gente, é um trabalho mais delicado, mas fica muito bonito. Aqui, ó. Esse aqui já é outro modelo. Aí o mesmo processo, pego o arame, passo cola aqui. Você, quando for enfiar aqui, você passa cola no arame, viu, gente? Aí, olha, vai enfiando aqui, rodando o arame, ó, rodando, para não deformar o miolo. Cuidado para não ultrapassar aqui em cima. Tá feito a pitucazinha. Que no caso pode ser essa grande aqui, olha. A diferença é que essa grande tá vermelha com amarelo e essa tá amarelo com vermelho. Então, olha. E você vê, fica alto relevo. Aí o que é que acontece? Isso aqui leva uns 2 a 3 dias para secar, viu, gente? Aí quando ele secar, para dar o banho, não precisa nem deixar secar. Mas é melhor você deixar ele secar. Quando você secar, e você dá o banho, que eu vou dar daqui a pouco para vocês verem como é. Pronto, gente. Agora pra gente dar o banho na pituca. Eu sempre trabalho com o verniz. Tem algum lugar que chama-se verniz, chama-se o Lick Brilho. Em outras localidades, chama verniz acrilex ou verniz para parede, tá? Eu tô com ele aqui numa garrafa aqui de refrigerante, porque eu guardo aqui, olha. Mas veja bem o verniz como é, olha. Ele é um verniz leitoso, ele é a base de água. Esse verniz é verniz para parede, quando você pinta, passa uma textura ou qualquer tinta na parede, você compra isso em casa de construção.
Aí eu gosto muito de trabalhar com ele, que ele é a base de água. Se você não tiver esse verniz, pode usar a cola branca que faz o mesmo efeito. Então vamos lá. Olha, as pituquinhas que a gente fez, você não precisa nem deixar secar, você faz o seguinte, olha, você mergulha aqui, tá? O verniz, olha aqui, ó. Ficou branco? Toda branca, gente. Aí você vai pendurar lá em algum lugar, ou você coloca em pé, enfiando o arame num pedaço de isopor, então você coloca pendurado aqui, olha, dobra a pontinha do arame, coloca pendurado lá em algum lugar, ele vai ficar pingando até ele ficar dessa forma aqui, olha. Todo brilhoso, tá? Sem nenhuma mancha branca, porque é o que eu tô falando. Se você mergulhar na cola branca também, ele vai ficar assim. Mas depois que ele secar, some, gente, e ele vai ficar brilhoso, fica muito bonito, tá? Então, para mergulhar é dessa forma, ok? Vou colocar aqui para vocês verem. Olha aqui a pituquinha que a gente fez. Aqui. Olha. A pituquinha mergulhou. Tirou. Seca rapidinho também isso aqui, viu? Você pode colocar no sol ou em qualquer lugar lá. Deixa lá secando, que quando ele secar, vai ficar transparente. Então, o banho, ele é dado desse jeito, tá certo? Em toda a peça aqui que eu ensinei para vocês de biscuit. Tanto no verniz, como com a cola branca. Ok? Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado e não esqueça aí do like ou de fazer qualquer tipo de comentário.